Bom dia, good morning. How are you today? Como estão vocês hoje? Fine? Então, hoje será a nossa primeira aula de inglês. Hoje, nessa primeira aula, nós iremos fazer as nossas apresentações. Então, estou muito feliz em começar essa nova etapa com vocês. Sou o professor Edvaldo, né? Então, vamos às apresentações. Sou professor de inglês, meu componente curricular. Hoje eu vou falar com vocês, nessa primeira aula, um pouquinho sobre mim e eu quero conhecê-los também. O nosso componente é a língua inglesa, Colégio Sete Paulistana, Tite Edvaldo. A minha formação... Eu sou formado na Uniban, Universidade de Bandeirantes de São Paulo. Hoje é a Anhanguera, né? Então, não tem mais a Uniban. E a Anhanguera que é melhor, né? Os nossos combinados eu vou falar hoje com vocês. E a nossa aula hoje será leitura e interpretação de texto. Ou seja, nós vamos começar a revisar os nossos conteúdos. Então, vamos aos nossos combinados. Eu espero que seja uma caminhada boa, né? Que eu tenha facilidade em lidar com vocês, que vocês irão aprender junto com o professor, né? Eu sou professor também nos colégios particulares. Eu dou aula no Amanhecer e também no Mérito. Então, vamos aos nossos combinados. Os nossos combinados são os seguintes. Eu quero que vocês preste bem atenção. O professor vai colocar as aulas da seguinte forma. Essa semana, eu irei colocar a aula e uma pequena atividade que eu vou pedir no final dessa aula. Na próxima semana, eu irei fazer a revisão dessa aula. Então, preste atenção. Revisão. Então, a revisão da aula e colocar a atividade também. Valendo nota. Lembrando que todas as atividades vocês têm que fazer a devolutiva. O que é isso? Vocês têm que devolver com o prazo que o professor estipular. No final do mês eu irei dar nota com a participação de vocês, devolutiva. Nós vamos usar os seguintes canais. Eu vou usar o WhatsApp, vou usar também, eu vou colocar vídeos no YouTube, que eu tenho um canal, né? E também eu irei colocar para vocês a atividade simples no Google Formulário. Então, no Google Forms. No Google Formulário. Então, let's go. Vamos juntos. O professor vai colocar aqui para vocês o primeiro texto. O nosso primeiro texto. Eu vou começar com o vocabulário, né? Então, pay attention. Preste atenção. Os nossos vocabulários, conversação geral. Então, general conversation. Para você aprender inglês, você tem que repetir. Ou seja, repetition. Repetir sempre. Uma das coisas que é importante é a leitura. Então, eu peço a vocês que quando o professor for falando, vocês vão repetindo em casa, quando for assistindo esse vídeo. Você pode anotar no seu caderno. Sempre anote no seu caderno, vai pausando o vídeo. Uma dica, né? Para você anotar sempre. Quem anota, né, sempre estuda mais, né? Porque além de aprender da escrita, você vai pronunciando com o professor. Você pode pausar o vídeo e ir anotando. Então vamos lá? Cumprimentos e apresentações. Como que fala em inglês? Greets and introduction. Greets and introduction. Então, greet é cumprimento, introduction, introdução. Aqui abaixo, nós temos a legenda, né? Situações F. Quando tiver um F antes da palavra, é situações mais formais, ou seja, a linguagem mais formal, que você não usa em casa. E também tem as situações informais, saudações que você faz em casa. Por exemplo, hi. Quando você vê alguém e fala hi, essa é uma situação informal. Quando não há nenhuma dessas marcações, então,
Nós temos o porquê da expressão dita. Deixa eu diminuir só um pouquinho aqui para aparecer toda. A expressão por ser dita tanto nos contextos formais como em contextos informais. Das saudações, bom dia, boa tarde, boa noite, em português, em inglês, respectivamente, é good morning. Observe essa primeira, good morning. Bom dia, né? Good afternoon, boa tarde. Good evening. Boa noite, cedinho da noite, né? Porque mais tarde da noite, quando você vai despedir, quando você vai dormir também, você fala good night. Quem só fala e good morning é bom dia, né? Good afternoon, boa tarde. Se usa em situações mais formais. Quando você fala good morning, good afternoon, good night, você usa em situações formais. Aqui tem em português e inglês. Olá, hello. Vocês vão pronunciar daí em inglês. Olá, hello. Oi, hi. Bom dia, good morning. Boa tarde, good afternoon. Por que que tem um F? Tem o F, professor, porque é formal. Então, toda vez que tiver esse S, é formal. Boa noite, quando se chega em algum lugar, né? Então, good evening. Agora aqui tem só dia. Como é que fala dia em inglês? É morning, né? Porque good é bom, morning é amanhã, né? Tarde em inglês, afternoon. Colocou assim, por quê? Porque é informal. Afternoon, tarde. Tem gente que só vai falar afternoon, então não vai falar good. Então, good afternoon é boa tarde. In, noite, evening. Em situações informais, a palavra good é omitida. Ou seja, quando você não quer falar good evening pode falar good evening ou good evening. Mas aí tem gente que só fala evening, noite. Não fala boa noite, não. Qual é seu nome? Qual é seu nome em inglês? A gente fala assim, what's your name? What's your name? Falei, professor, repeat. What's your name? Oi, eu sou. Então, esse oi, eu sou. Hi, I'm, eu sou, I'm Edvaldo. Eu falo assim, I'm Edvaldo. No finalzinho dessa atividade, dessa aula, eu vou pedir para vocês fazerem isso. Vocês irão gravar um pequeno vídeo falando assim, hello, hi, né? Oi, olá, hi, hello, my name is Edvaldo, I'm from Paulistano, I'm from Paulistano, eu sou de Paulistano. Aí você vai falar se você é de outro lugar, né? Ou se você quiser falar seu bairro, localidade, tanto faz. Desculpa em inglês, como é que eu falo? I'm sorry, mas, but, então, I'm sorry, but, mas, e assim vai. What's your name again? Qual é o seu nome novamente? Qual é o seu nome mesmo? Aí você fala, what's was name again? What's your name again? Aí aqui abaixo, nós temos muito prazer. As pessoas em inglês, eles gostam de falar, eles são educados, na verdade. Eles são educados, então eles falam assim, nice to meet you. O que é nice to meet you? Prazer em conhecer você, né? Aí ele vai responder, né? Delicadamente. Então, nice to meet you too. Como vai você em inglês? Como é que pergunta? Então, prazer em conhecer você é nice to meet you. Aí se você quer responder, você responder nice to meet you too. Pode falar nice to meet you? Pode. Pode falar nice to meet you. Ou nice to meet you. Aí você responde, nice to meet you, ou nice to meet you, to. Esse to é também, né? Coloca aqui no finalzinho, depois do you, o to, né? Que é também. Como vai? Como vai em inglês? How are you? Então, como vai em inglês é how are you. How are you? Ou how are you? Como vai você? How are you? How are you doing? Então, tudo bom? O que você está fazendo aqui abaixo? Tudo bem. Tudo bom, né? How are you doing? Como você está indo? Aqui abaixo tem como é que tá, né? Aqui é mais informal, né? Ninguém vai perguntar em inglês como é que tá, né? How's you? Tem gente que pergunta como é que está ou como é que tá, tanto faz. How's you?
Então, how's you? Isso é como é que está. Estou bem. Como é que fala estou bem em inglês? Obrigado. Estou bem é I'm fine. I'm fine. Eu estou bem. Só lembrando que o professor está usando o aplicativo Zoom. Esse aplicativo, você pode fazer qualquer coisa com ele. Escrever, rabiscar, né? Então, ó, por exemplo, eu posso colocar aqui o lápis para rabiscar, né? Então, thanks, obrigado. I'm fine, thanks, obrigado. Estou bem. E você? I'm fine. And you? É mais forte o you porque é uma pergunta, né? Toda vez que for uma pergunta, sempre a última palavra é mais forte. Eu tenho a entonação correta. Tô legal. Valeu. Fine, thanks. You? E você? Aí sim, você é you, né? You? Fine, thanks. Tô legal, né? E você? Aí aqui abaixo nós temos está tudo bem. Então, se você observar aqui, está tudo bem. Is everything okay? Is everything okay? Tudo bem. Tudo bem em inglês é ok. Ok. Então, é a palavra mais fácil. Ok, né? Obrigado. Valeu. Thanks. Cheers. Você pode falar cheers. Oh, obrigado. Thanks. Nice to meet you too. Prazer em conhecer você. Então, prazer em conhecer você também. Na situação mais informal. Você conhece Ronaldo? Então, aqui, ó. Você conhece Ronaldo? Do you know Ronaldo? Você conhece Ronaldo? Então, você faz isso. Do you know Ronaldo? Do you know Ronaldo? Vocês vão repetindo aí, né? Não tenha vergonha, não. Coloca o pessoal da casa para falar também com vocês. Eu quero lhe apresentar ao I'd like. Esse D aqui está reduzido. Tem um apóstrofe. Quando tem essa vírgula aqui em cima, que é chamada de apóstrofe, é a palavra would. É porque retirou, né? Mas é a palavra would em inglês. I would like you to meet. Eu gostaria. Esse would é o uria em português. O like é gostar, né? Fica com esse D, fica gostaria. I would like you to meet. Gostaria de apresentar. Já ouvi falar muito de você. I have heard a lot about you. Aí aqui abaixo nós temos coisas boas, eu espero. All good, I hope. Então, hope também é esperança, né? É no sentido de esperança. Se você quer falar em inglês, esperança é hope. I hope. All good, I hope. Finalmente eu estou conhecendo você. At last, we meet. Então, finalmente, eu estou conhecendo você. At last, we meet. Gostei de conhecê-lo. Nice to meet you. Por que que usou esse was? Quando você usa o was, é o verbo be no passado, né? Porque no presente vocês já estudaram que é is, are e am. No presente. No passado é was e were. Então, it was nice to meet you. Foi um prazer em conhecê-lo. Então, gostei de conhecê-lo, né? Que nice é prazer, né? Às vezes, nós usamos thank you, usa-se cheers na linguagem formal. Você também pode vir cheers, em vez de goodbye. Então, tem gente que não fala goodbye, fala cheers na linguagem formal. Goodbye, até logo, adeus, bye. As pessoas estão querendo dizer tchau, obrigado ao mesmo tempo, né? Quando você usa goodbye. Então, se fosse um tchau, mais educado. Né? Conversação geral, né? General conversation. Aqui abaixo nós temos um diálogo. Até agora, até logo, até mais. See you later. Então, é como fala, até logo, até mais. See you later. Até já. See you soon. Pode falar see you soon ou see you. See you, é o correto falar, né? Não tem, né? Na verdade, aqui está errado. See you, até já,
See you tomorrow. Tomorrow é amanhã, né? Então, vejo você amanhã. Esse é ver, né? Ver você amanhã. See you, até amanhã. Tchau. Goodbye ou bye-bye, né? Goodbye. Você fala assim. Foi um prazer, né? Então, pleasant to meet. Pleasant to meet. See you. Vejo você, né? Gostei de vê-lo. Você pode falar também see you soon. Vejo você em breve, né? See you soon ou see you. Pra não falar bye, né? Ou tchau. Boa noite. Good night, quando você vai dormir ou vai embora da casa de alguém muito tarde. Porque quando você chega é good evening, ou good evening, ou good evening. Na saída dos convidados eles falam, ah, já vão? Oh, so soon. Não aceito. Não aceito um cafezinho antes de ir. Wouldn't you like some coffee before you go? Então, você usa desse jeito. Vou pegar suas coisas. Let me get your thing. Então, ajude a pegar essas coisas. Que bom que você veio, que vocês veio ou vieram. Thanks for came by. Obrigado que vocês vieram. Adorei que vocês vieram. I'm so glad you could meet. You could came, desculpa. I'm sorry. O professor errou aqui. I'm so glad you could came. Venham me visitar, aqui abaixo, ó. Venham me visitar. Please feel free to stop by any time. Please feel free to stop by any time. Se você não, se você não vem, né? Aqui está errado. Don't buy a stranger. Vá com cuidado. Drive safe. Pode ser safe ou safe. É cuidadosamente. Em inglês, quando usa esse LY, quer dizer o quê? Que é um advérbio, que é um mente em português, né? Tranquilamente, cuidadosamente. Esse mente é, são os advérbios. Vocês não querem ou querem dormir aqui? Would you like to stay here? Vocês não gostariam de ficar aqui? Tá? Dormir, sleep. Dormir em inglês é sleep, dormir. Agora aqui tem, você pode dormir aqui se quiser. You can sleep here if you like. Você pode dormir aqui se quiser, né? É um pouco tarde para dirigir, então. E it's a little late to be drive. É um pouco tarde para dirigir. É muito longe para dirigir. You have a long drive. Então, é muito longe para dirigir. Essa é a primeira parte. Vocês podem repetir mais uma vez, né? Colocar o vídeo e repetir. O professor vai colocar agora um texto. Esse texto é um diálogo, na verdade. Um diálogo. Então, o professor vai só colocar aqui esse diálogo. Observe. Será a última parte da aula de hoje. A moment, please. Então, aprenda inglês com diálogo básico. Então, para você treinar com o diálogo básico. Eu vou fazer a leitura em inglês, vocês depois irão traduzindo, tá bom? Então, vamos juntos com o professor. Hello. Aí, como que você responde? Hello, né? Olá, como vai você, né? How are you? How are you? How are you? Como vai você? I'm good. How are you? Então, eu estou bem. How are you? Good. Do you speak English? Do you speak English? Você fala inglês? Ele respondeu, a little, um pouco. Are you American? Você é americano? Where are you from? Aí ele respondeu, no, né? Aqui, o professor ia passando um. No, I'm Canadian. Eu sou canadense. Where are you from? Where are you from? De onde você é? I'm from Philadelphia. Eu sou da Philadelphia. Aí ele respondeu aqui abaixo, nice to meet you. Ou nice to meet you. Prazer em conhecer você. Nice to meet you, too. Nice to meet you,
to, ou para falar nosso primeiro to. Prazer em conhecer você também. Então, aqui tem o vocabulário, né? Peço que vocês leiam o vocabulário depois. Pause o vídeo aqui um pouquinho, ó, e leia esse vocabulário. Aqui tem outro texto que eu vou pedir para vocês gravar um vídeo parecido com ele. Are you American? Você é americano? Vocês irão fazer uma pequena lição com os vocabulários. Deixa eu colocar esse, qual o seu nome, né? Porque vocês irão fazer um texto com qual o seu nome. Depois eu leio aqui. What's your name? A lição 3. Excuse me, com licença, what's your name? Aí vocês vão responder, my name is Rebecca. Do professor, por exemplo, my name is Edvaldo. Eu quero que vocês façam um vídeo assim. Preste atenção, igual o professor vai falar. My name is Edvaldo. Vocês vão falar o nome de vocês. Vocês podem falar hello. Hello, hi, ou good morning, se for tarde, good afternoon, boa noite, good night, ou good evening, se for good evening, cedo. Vocês vão falar hello. Ou qualquer um desses cumprimentos. Ou hi, né? Hello, my name is Edvaldo. I'm from Paulistana. Eu sou de Paulistana. Você pode falar o seu lugar, a sua localidade, se não for de Paulistana. I'm from Paulistana. I'm from Paulistana. Aí vocês podem finalizar o vídeo. Despedindo, pode colocar bye, see you later, bye bye, so, até breve, see you soon. Vocês vão escolher, tá bom? O que o professor explicou hoje. Fazer um pequeno vídeo e mandar a apresentação para o professor, para o professor conhecê-los, vocês. Isso vai valer nota. Então, se você não conseguir gravar o vídeo, você pode fazer um texto também, né? Qual o seu nome, meu nome é tal pessoa, pegar todos os vocabulários que o professor explicou, né, e fazer um pequeno texto. E tirar uma foto e mandar para o professor. Mas não vai valer a mesma nota de falando não. Né? Eu quero que vocês mandem um vidinho curto. My name, tal pessoa, I'm from Paulistana. E despedindo. Se quiser falar mais, pode falar os vocabulários que o professor falou. Então, eu coloquei esse texto somente para explicar isso. Os nossos textos seriam esses. Deixa o professor só voltar aqui, né, para despedir de vocês. Então, apresentando um pouquinho o cenário. O professor gosta de desenhar. Deixa eu apresentar para vocês o cenário do professor. Eu dou aula para criança. É, professor. Mudou um pouquinho o cenário. Só para vocês darem uma olhadinha. Olha só, o professor gosta de colocar os mascotezinhos, que tem um aqui acima. Aqui acima, o professor desenhou, né? Eu desenhei, né? Na parede, aí tem Good Eater. Outro dia eu mostro mais para vocês. Aí aqui abaixo, o professor colocou um cartaz sobre horários do dia, né? Você faz rotina. Aí aqui ao lado, o professor colocou um relógio com alguns animais em inglês. E tem mais desenhos, outro dia eu mostro para vocês. Então, só voltando aqui. A nossa aula foi essa de hoje. Nossa aula foi essa de hoje. Bye. Have a nice day. Na próxima semana eu vou fazer a revisão. Irei enviar para vocês uma atividade do Google Formulário. A atividade de hoje foi essa do vídeo. Semana que vem farei no Google Formulário a revisão. Bye, bye. See you later.